E aí galera, nesse vídeo eu quero falar para vocês sobre o Bubofilo carunculato. Vocês conhecem essa espécie de orquídeas? Ela que tem uma coisa muito interessante ali, ao dar a primeira floração, ela emite, claro, né, uma haste floral. Nessa haste floral, gente, ela vai abrindo ali seus botões, vira uma florzinha maravilhosa, né? É um dos maiores bubofilos que existem aí. O bubofilo que é um gênero muito vasto de espécies, né? Então, dentro desse gênero, gente, essa espécie de orquídea, ela é uma das maiores que existem aí nesse reino, que é o gênero bubofilo, né? Que é um orquídea. Então, ela tem uma flor grande, ela tem uma durabilidade boa na sua floração e, além disso, ela tem uma outra vantagem, que essa haste, ao ser emitida e abrir a floração, ao cair a flor, ela vem nascendo outras flores. Você fica muito, muito tempo vendo e admirando a floração dessa orquídea. Ela lembra um pouco também, gente, com a orquídea Psicopsis papilio, que ao emitir a haste vai dando flores e a flor cai e vem outras florações e por aí você vai curtindo a planta por muito tempo, né? Então vou mostrar para vocês aí que não conhecem a floração. Lembrando que eu estou num evento de orquídeas aqui em Betim, no Vila Solé. É um evento que já está acabando, né, gente? Amanhã a gente vai estar no bairro Guarani, em Belo Horizonte. Então, se você quer conhecer mais sobre essa planta, vem comigo para você aprender um pouquinho. Se não é inscrito, se inscreva. Dê um like, compartilhe no Mundo Orquidófilo e ative o sininho também para vocês receberem notificações de novos vídeos da Especial Orquídeas. Sempre que eu postar, vocês vão estar recebendo aí essas notificações e aprendendo aqui com a gente no YouTube. Então, roda a vinheta que vai ser bom esse vídeo. Vamos lá conhecer o Bubofilo carunculato, de origem filipiniana. Uma planta das Filipinas. Vamos lá. A gente está nesse evento aqui em Betim e eu vou aproveitar para mostrar para vocês essa espécie de bubofilo. Como eu disse, né, uma das maiores flores de bubófilos existentes dentro deste reino bubofilo, né? Melhor dizendo, orquídeas, né? E isso que faz o mundo, gente, das orquídeas ficar fascinante. Essa diversidade de espécies, de cores, de coisas curiosas, onde a gente só aprende. E tudo aquilo que eu aprendo aqui com essas orquídeas, eu procuro passar para vocês que são amantes aí das orquídeas, né? Ela que tem uma coisa interessante também, galera, ela balança bem ali o seu labelo, né? E isso a faz ser mais exótica ainda. Um brilho especial nas pétalas, ela que tem sépalas longas, gente. Sépalas bem longas, como vocês estão vendo aí. Suas pétalas são curtas. A sépala lateral longa, sépala dorsal, ela joga para frente e longa também. E eu vou colocá-la aqui, ó, para que eu possa filmar melhor e mostrar mais detalhes e falar para vocês também sobre o cultivo. Deixa eu parar a menina aqui. Como eu disse para vocês, gente, ó, ela sobe uma haste, né? A haste vai alongando. E aqui, onde vocês estão vendo essa capa, que é uma capa protetora aqui do botão, aqui foi uma flor, né, que já passou, murchou. Vou mostrar para vocês, ó, a ponta do caule floral está lá dentro, ó, como vocês podem ver. Então ela floresceu ali, ficou um tempo florida, depois deu aqui nessa outra proteção, veio para esta outra base. E aqui está florida novamente. Portanto, essa planta, gente, já deve ter mais ou menos aí uns 2 meses que ela está florida lá no orquidário. E o detalhe da floração não tem preço, né, gente? É muito legal a gente acompanhar a beleza dessas plantas, as orquídeas, que são plantas muito exóticas. Eu vou mexer aqui para vocês verem o labelo dela, né? Ele balança. Ele é alongado, tá vendo? A balança bastante. Ele é áspero também, né? Ele é bem áspero, bem diferente. E isso é tudo na intenção, gente, de atrair os polinizadores, né? Para essas orquídeas. Os bubófilos, que são plantas
não só exóticas demais, que parecem ali bichinhos para atrair os insetos, como também emitem cheiros, né, desagradáveis, que atraem insetos polinizadores. E tem relatos aí até de bubófilos carniceiros, né, que com cheiro terrível de carniça. Muitos aí que já conhecem essa espécie sabem. Não é o caso desse aqui, que é o bubófilo carunculato. Tem bubófilos cheirosos também, viu, gente? Então, portanto, é uma curiosidade interessante dessa planta de origem filipiniana, né? Das Filipinas, é uma importada aí, já cultivada aqui com os cuidados do nosso país, que é um país tropical. Quando eu falo que é uma planta de fora, gente, uma planta das Filipinas, não assustem não, porque essas plantas, elas vêm pequenininhas, em vitros, bem pequenas mudas. Essas mudas são passadas para bandejas, são cultivadas ali e com o tempo essas plantas vão se adaptando no nosso clima aqui. E o Brasil, como eu disse, é um país tropical, isso nos favorece, isso deixa uma diversidade aí imensa para que nós possamos aí cultivar, independente de qual região esteja. Lembrando que essa planta vai ter que se adaptar, né, com cada região do Brasil, porque também vem estações, tem muita coisa que envolve o cultivo, né, gente? Então isso é muito complexo, mas uma vez sendo ali entendido uma base normal ali do cultivo, você consegue evoluir no cultivo das orquídeas. Claro que numa região ali onde fica girando entre 20 a 30 graus, você deve regar essa orquídea de 2 a 3 vezes por semana ali, encharcando bem o vaso. É válido você em estações como, por exemplo, verão e outono, e até na primavera também, onde começa a fazer calor ali no finalzinho, você pode também borrifar águas e dar um banho ali no vegetal da orquídea para refrescar o ambiente dela ali na parte vegetativa. Para encharcar o substrato, no caso, é de 2 a 3 vezes por semana. A luminosidade tem que ser bem equilibrada. Lembrando, gente, que o bubofilo é uma planta que não aceita calor, tá? Mormaço em cima dela, ela começa a amarelar por ponta das folhas, vai amarelando, resseca e você acaba perdendo a folhagem dessa planta. Então, algumas dicas aqui, algumas curiosidades sobre esse bubófilo para vocês conhecerem. E se você não é inscrito ainda, por favor, se inscreva aqui, dê um like, compartilhe no Mundo Orquidófilo e ative o sininho também para vocês receberem notificações de novos vídeos especial Orquídeas. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Detalhe, galera, antes de finalizar aqui, esse bubófilo tem um cheiro muito ruim também, viu? O cheirinho dele não é muito bom não, mas não exala, assim como, por exemplo, Fascinator e outros que fedem carniça. Então, para ficar o registro aí. Até!